Oh,
abraços para vocês hoje. Gostaria de agradecer primeiramente a galera do CSJ, o Alex, o André, perdão. Obrigado pela força, pela oportunidade.
canso é.
Pessoal, muito obrigado, somos on the road. Obrigado aí para todos pela presença, beleza? Esse domingão, família e amigos. Muito obrigado, André, mais uma vez pela oportunidade. On the road, busca a gente lá.